máxima. Olá Máximos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Passado vários meses sem haver um único unboxing aqui no canal e visto que a semana passada fizemos um unboxing fantástico da Cauldron Crate, decidi que para vos compensar, esta semana seria novamente dia de unboxing aqui no canal para vocês. Esta caixa nós conhecemos muito bem, temos aqui uma panóplia de unboxings no canal e por isso o unboxing desta semana é a nossa tão conhecida Geek Gear Wizardry Box. Quem já segue aqui o The Magical Me há algum tempo sabe que este canal começou por fazer unboxings da Geek Gear, da Wizardry Box, e as últimas 3 caixas aqui no canal não foram abertas porque eu fiquei ligeiramente descontente com a qualidade e a quantidade de produtos que vinham dentro das caixas. No entanto, ano novo, vida nova, e a Geek Gear, no início do ano, mandou-me logo um e-mail a dizer que o conteúdo das caixas tinha alterado e que as coisas iam mudar para melhor. É óbvio que eu gosto sempre de dar uma segunda oportunidade a tudo e a toda a gente. E por isso, decidi que seria uma ótima maneira de começar aqui o ano, que dar uma segunda oportunidade à Geek Gear e principalmente a esta caixinha maravilhosa que, apesar de tudo, nos deu algumas felicidades ao longo do canal. Para quem não sabe então daquilo que eu estou a falar destas caixinhas da Geek Gear, da Wizardry Box, que estas sim são mensais, é de mês a mês, custam 24,99€. Vocês podem escolher a vossa casa, vocês podem escolher o vosso tamanho de camisola e basicamente todos os meses é-vos enviado uma caixinha assim, completamente misteriosa. Ao longo do mês vão-vos dando o quê? Hints. Confesso que eu estou tão nervosa para abrir esta caixa que eu não me recordo totalmente, não me lembro das hints que eles deram para o mês de janeiro. No entanto, ela está aqui. Eu já a recebi há algum tempo. Recebi primeiro do que a Cauldron Crate e estou com os nervos em franja, porque toda a gente sabe aqui no canal que eu meio que fiquei chateada com as últimas caixas da Geek Gear, que apesar de eu não as ter aberto, é óbvio que tive curiosidade, fui ver outros canais e na altura eu fiquei, meu Deus, menos uma caixa para abrir no canal e lá está, decidi dar uma segunda oportunidade esta caixa. Tentei ao máximo não ver spoilers, tentei ao máximo não ver as outras pessoas a fazer unboxing, mas é difícil. Apenas sei que, devido a um e-mail que eles mandaram, há uma coisa qualquer aqui que eu tenho que depois aprender a abrir. Não sei o quê. Estou bastante nervosa, tipo de 0 a 10 estou para aí um 100 e não sei. Wish me luck. Quando eu me refiro às segundas oportunidades, não só à Geek Gear, mas a tudo, ok pessoal? Há certas coisas que não merecem a nossa segunda oportunidade, mas isto se calhar merece a nossa segunda oportunidade e vamos abrir em conjunto. Como sempre, vou tentar dar-vos um sneak peek. Recordo que não faço a mínima ideia quais eram as hints do mês de janeiro. Já vejo aqui a nossa peça de vestuário. Como eu disse no início, vocês podem escolher não só a vossa casa como o tamanho do vestuário. Eu não me recordo o tamanho que escolhi, mas provavelmente deve ser um S unissexo ou um M unissexo. Algo assim parecido. Bem, vamos então tirar... Ok. Adoro as minhoquinhas, as Wiggly Worms da Geek Gear. Eles mudaram isto. Sim, ok. Ok, a Geek Gear agora aposta em Wiggly Worms das casas, a cor da casa, e as minhas são verde e prateadas. Estas eu não vou dar a ninguém. Estas gosto, ok. Para além do facto de eu já estar a espalhar no quarto. Vamos então tirar aqui a t-shirt. Vou-vos primeiro mostrar a vocês. Sei que tem Hungarian Horntail. Uau! Gosto! Adoro a t-shirt, sim senhores. Noto que eles melhoraram um bocadinho a qualidade das t-shirts. Confesso que está um bocadinho parecida com a Akio. Ok, gosto. É uma t-shirt fora do normal. Para quem sabe, a Geek Gear nas caixas anteriores fazia t-shirts assim um bocadinho... Como é que eu ia dizer? Não era cartoonish, mas era... tinha muita silhueta. E eu confesso que não era muito fã.
Esta gosto, esta percebe-se o que é completamente um dragão. Quase que parece como se fosse uma banda de rock, não sei. Digam-me o que é que vocês acham. Vejo-me 100% a usar esta t-shirt, não só porque é totalmente preta e tem simplesmente Hungarian Horntail. Gosto imenso. Para quem não se recorda, este foi o dragão que calhou ao Harry. E digo-vos que gosto bastante. Não me recordo se isto tinha alguma hint do Cálice de Fogo. Não me recordo. Bem, t-shirt vista. Bora para o próximo. Uau, ok. Ora bem, eu não acredito. Prophecy Orb. A sério? Handle with care. Excuse me? Ok, Prophecy Orb. Isto é aquilo que eu estou a pensar que é. Bora abrir. Caixinhas pequeninas e fancy. Ai, eu não acredito. Vem porque é que se deve dar segundas oportunidades. Eu não acredito. Uma profecia e... Gear. Tanto plástico. Ai, credo. E eu não acredito. Eles enviaram uma profecia, uma mini profecia. Não é uma profecia, é uma mini profecia. Que giro! Ok, não tem a profecia inscrita no interior da profecia. Temos aquela base com os 3 basiliscos. Conseguimos pousar aqui a profecia e eu estou completamente babada com este item. Ok? Agora percebo porque é que eles dizem que a qualidade vai mudar para positivo. Eu não estava nada à espera disto. Sou-vos o mais honesta possível. Isto quase que completa a caixinha da Cauldron Crate. Se não sabes do que é que eu estou a falar, eu vou deixar aqui o link para tu ires ver o meu unboxing da Cauldron Crate, da minha primeira caixinha da Cauldron Crate, em que o tema foi precisamente a Ordem de Fênix. E esta é a minha pequenina profecia. Oh pá, que fofo! Eu adoro réplicas, adoro coisas significativas e por muito que isto seja uma miniatura, é brutal. Geek Gear 2-0. Agora, como sempre, vejo aqui um tubinho. Suponho que isto seja mais uma arte do Kevin Cantwell, algo assim parecido. Vamos então tentar tirar aqui este desenho. Uma coisa que a Geek Gear disse que iria fazer era itens colecionáveis. Eu não sei se, por exemplo, ali a profecia será um dos itens colecionáveis, não sei. E aqui temos mais um desenho do Kevin. Vamos então abrir. Ok. Mais uma vibe dos gêmeos Weasley. Não sou muito fã deste quadro. Não sei, esta pintura não me dá vibes positivas. Não sou muito apreciadora. Adoro o Fred e o George. Mas este quadro... Não. Até acho um bocado creepy a cara dele. Não consigo perceber se é o George ou o Fred. Mas não é exatamente o meu preferido. Tanto que os meus preferidos estão expostos. Vocês não conseguem ver que está aqui nesta prateleira, que é a Hedwig. De momento é o meu favorito. Ok, isto sem dúvida que é um item colecionável. Wizardry Friends, Part 1 of 4. Geek Gear, Artwork by Cantwell. Ou Kevin Cantwell. Eles agora optaram por deixar os direitos de autor, o que eu acho muito bem. Eu não sou apreciadora, peço imensa desculpa. Não sei se é pelas cores, se é pela feição, não sou apreciadora. Next, eu vejo aqui o Scratch and Win da Geek Gear. Confesso que não tenho aqui nenhuma moedinha. 2000 years later. Achei uma moedinha de 1 cêntimo. Vou então raspar aqui o Scratch and Win. No win, ok. Vejo aqui mais uma caixinha. Skelgrow! Yeah! Adoro Skelgrow, adoro. Mais uma miniatura. Mais uma réplica para a minha prateleira da Câmara dos Segredos. Oh,
fantástico! Yeah! Mais uma coisinha fofa! Mais uma miniatura, desta vez de Skelgrow. Eu adoro Skelgrow. Está muito, muito fixe. É pequenininho, mas tem o seu quê. Está brutal. Adoro. Vai ficar mesmo, mesmo bem nesta prateleira já aqui. Também fica assim, à minha altura. Fica muito fixe colocar lá Skelgrow. Até a caixa é gira. Bone Regenerator. Que giro! Skelgrow! Ok. Estamos a começar bem o ano. Agora, duas coisas que eu também penso que sejam colecionáveis. Se calhar era por aí. Vejo aqui uma espécie de Pandora. Ups. Vejo aqui uma espécie de pulseira de uma marca bastante conhecida e uma pecinha. Que fixe! Parece mesmo aquela marca que nós conhecemos. Aqui à pontinha tem um coração. Eu honestamente achava mais giro se colocassem, por exemplo, aqui um relâmpago ou um trovão, porque é o símbolo do Harry, digamos assim. Mas está giro, porque também pode ser o nosso amor ao Harry Potter. Este é assim com ganchinho. Agora percebo porque é que eles me mandaram um vídeo a explicar como é que se abre. No entanto, eu acabei de descobrir como é que se abre a pulseira. Podemos enroscar aqui e colocar a pecinha aqui dentro da pulseira. A pecinha que nos mandaram, não consigo perceber o que é, mandaram-nos uma coruja, como se fosse a Hedwig. Não é exatamente o meu item favorito, não é? Mas percebo a ideia e está giro, está uma ideia engraçada. Mais um colecionável aqui nesta caixa. Uma coisa positiva que eu estou para aqui a olhar é que eles já não colocaram o chá. Acho que apesar de tudo os fãs conseguiram aqui também ajudar um bocadinho a Geek Gear a mudar e não, já não há chá. Aleluia. Está aqui também... Oi? Mandaram-nos, não sei se foi por engano, se não, mas está aqui o cartãozinho de uma varinha, mas nós não recebemos varinha nenhuma. Estou um pouco confusa, mas pronto, no entanto, está aqui uma etiqueta qualquer de uma varinha e vou deixar aqui, não vale a pena eu estar a ler porque não recebemos nenhuma. Aqui temos o cheat sheet, mas ainda temos uma coisa aqui que é o póster. E eu decidi que nestas caixinhas, até dezembro, se eu conseguir comprá-las até dezembro, eu não vou abrir aqui o plástico, ali o meu ring light. Vou deixá-los assim, está bem? Porque se eu voltar a fazer uma caixinha como fiz do The Magical Me de Natal, assim vocês conseguem perceber que é autêntico, está bem? No entanto, aquele que eu mandei à Joana Castro foi autêntico. Assim está mais protegidinho e diz aqui Geek Gear. Vocês veem que é mesmo tirado das caixas deles. Gosto desta pintura, gosto deste póster. É muito fixe. Não vale a pena eu estar a explicar o que é, não é? É o brasão de Hogwarts com as 4 casas. Os Gryffindor, os Slytherin, os Hufflepuff e os Ravenclaw. E diz Hogwarts em baixo. Sou fã, gosto bastante deste póster. É tipo watercolor. Tem assim um design diferente daqueles que eles andaram a fazer. Se bem que isto não é da Geek Gear. Atenção, isto é mesmo da Warner Bros. Ou seja, o problema também é da Warner Bros. Que faz às vezes uns pósteres assim um bocado manhosos. Este é fixe. É em espécie de watercolor, de aguarela. Gosto bastante. Já imagino isto numa moldura assim fancy e colocar aqui no quarto. Gosto bastante. Mas digam-me nos comentários o que é que acham. Em relação à caixa, ela está completamente vazia. Já só tenho as Wiggly Worms. Infelizmente. Só falta ver aqui o cheat sheet. Em relação ao cheat sheet, vocês já sabem a lenga-lenga toda. Diz aqui os itens todos. Ora bem, uma pintura licenciada e exclusiva de Hogwarts. Está aqui, que eu gostei bastante. Gosto mais assim deste género do que daqueles que nós estamos habituados a receber. Recebemos a t-shirt exclusiva do Hungarian Horntail, que também foi um item que eu, sou sincera, gosto bastante. É um bocado fora do normal, daquilo que nós estamos habituados à Geek Gear a fazer. Recebemos uma réplica de Skelgrow. Confesso que é o meu item favorito e vocês sabem que réplicas e eu e as réplicas. Depois recebemos um artwork, uma pintura exclusiva dos Wizardry Friends
do Kevin Cantwell, parte 1 de 4. Confesso que não foi um item muito forte. As cores também acho que não se adequam muito à personagem em si. Apesar de serem cores berrantes, eu gosto muito mais do roxo e do laranja juntos do que o azul e o rosa, ou o verde e o rosa, ou o que raio era aquilo. Depois recebemos uma réplica exclusiva de uma orb, vou tentar não me partir nisto. Recebemos uma réplica em miniatura de uma profecia, que honestamente estes dois são os meus itens favoritos. Não é preciso explicar o porquê. Eu não estava nada à espera. Acho que para a primeira caixa de 2020 já estão a ganhar 2 itens bastante fortes numa caixa só. Por isso, promete. Recebemos ainda uma pulseira exclusiva do Wizardry Charm, que eu acho, não tenho a certeza porque aqui também não diz parte 1 de não sei quantos, mas eu acho que isto também vai ser um daqueles itens colecionáveis que nos vão dar uma charm ao longo das caixas, ao longo do ano. Não sei se será, se não. Se for, já é uma coisa positiva e eu acho, por acaso, muito giro a ideia. No entanto, não é o meu item favorito, mas acho piada. E recebemos então o Monthly Charm Collection, ou seja, a pecinha do mês colecionável, que é o Snowy Owl, que é como se fosse a Hedwig. E depois, em letras pequeninas, diz: Our new yearly collection. Every month you will receive an extra magical wizarding charm for your charm bracelet. A cada mês nós vamos receber uma pecinha colecionável do mundo de Harry Potter. Vai ser uma coleção anual que a Geek Gear nos dá a oportunidade de colecionar. E pronto, malta, chegou aqui ao fim mais um unboxing da Geek Gear. Confesso que estou assim um bocadinho apática depois do desastre que foi as últimas 3 caixas da Geek Gear, e eu tenho que ser sincera, porque foram. A qualidade e a quantidade de itens nas caixas não estavam a ser coerentes com aquilo que a gente pagava, e eles quiseram mudar e mudaram, e ainda bem que mudaram. Caixinha de janeiro foi isto. Confesso que estou bastante feliz. 2 réplicas fantásticas, coisas que eu por acaso já queria ter tido aqui no quarto e nunca tive. Não faço ideia onde é que eu posso comprar uma profecia original para além da Noble Collection, que é cara como tudo, e um Scale Grow em ponto normal, que não seja também os olhos da cara. No entanto, a Geek Gear achou que seria engraçado começar o mês com estas 2 beldades, e acho que pensaram mesmo muito bem, porque eu adorei. Acho que a única coisa que eu digo que dispensava aqui da caixa foi mesmo a pintura do Kevin Cantwell. Eu acho que ele até faz bons trabalhos, mas este aqui não lhe saiu muito bem. Se calhar não estava com a inspiração suficiente. T-shirt, adorei. Uma t-shirt que eu certamente que vou usar. Não agora, porque é uma t-shirt. Não tem aquelas mangas extraordinariamente grandes. Tem uma manga normal. E tem um desenho bastante apelativo, que não é só apenas uma silhueta. Já não temos o chá, já não vamos ter aqui a Joana a snifar chá, a fazer aquelas caretas e a dizer que cheira a isto e que cheira a aquilo. Pronto. Mas vão-me ver a colecionar então as pecinhas da Geek Gear. Continuo a achar que a Geek Gear tem que ter um bocadinho mais de cuidado, porque também temos homens a fazer unboxings de caixas, nomeadamente o Pottergraphy, e eu acho que isto ele não vai achar piada. Por isso, acho que a Geek Gear devia pensar um bocadinho mais em itens masculinos também, porque também há raparigas que gostam de coisas masculinas, mas eu não estou a ver um homem a usar isto, a não ser que dê agora no dia dos namorados à namorada. Há gostos para tudo. Mais uma vez me despeço de vocês, espero que tenham mesmo gostado deste unboxing. 2 semanas seguidas, 2 unboxings fantásticos. Espero que a caixinha de fevereiro que venha também com muitos itens bons e itens palpáveis. Digam-me nos comentários se vocês acham que eu fiz bem ou não em dar uma segunda oportunidade à Geek Gear. Eu fiz uma sondagem no Instagram e pareceu-me que a maior parte de vocês que concordou comigo que eu devia ter dado esta segunda oportunidade à Geek Gear. Se gostaram do meu unboxing, deem um like, já sabem, apoiem aqui o canal do The Magical Me. Se ainda não são subscritos, aproveitem para o fazer. Cliquem onde diz subscrever, no retângulozinho vermelho aqui em baixo. No entanto, se esse retângulo já estiver cinzento, significa que você já pertence à família Maximus
e nesse caso, muitos parabéns. Acionem o sininho das notificações para serem dos primeiros a receber uma notificação sempre que eu faço o upload de um vídeo para vocês, já sabem. Aproveito para dizer também que no próximo sábado, amanhã, dia 15 de fevereiro, temos mais um fantástico cine-concerto do Harry Potter e neste ano vai ser o fantástico Cálice de Fogo, ao vivo, com a nossa banda favorita, a Banda das Beiras, com mais de 90 músicos e eu estou mais do que entusiasmada para ir ver. Relembro que durante o ano passado eu fiz um giveaway, um passatempo, em que houve uma menina, a Inês, que ganhou o passatempo e que ganhou um bilhete para ir ver o concerto na plateia A, na plateia cá em baixo, pertinho de mim. Eu vou tentar tirar bastantes fotografias com ela para também relembrar depois aqui ou no Instagram o dia. Eu espero a quem me está a ver e que vá ver o concerto. Eu vou estar cá em baixo, na zona VIP, vou estar a assistir lá. Por isso, se vocês estiverem ali, por aquela zona, venham ter comigo. Eu vou deixar uma pequena mensagenzinha antes do concerto começar para vocês verem como é que eu estou vestida e onde é que eu estou. Venham ter comigo, vamos conversar um pouco porque estamos quase a fazer um ano de canal aqui no YouTube. Gostaria muito de vos conhecer. Já conheci 3 ou 4 subscritoras, se não mais, já não me recordo. E digo-vos que é brutal conhecer-vos, porque eu já estive desse lado, já estive a seguir youtubers e agora que estou deste lado eu gosto imenso de vos conhecer e de saber como é que vocês são e de vos ouvir. Por isso, tu que estás a ver, se vais ao cine-concerto, vem ter comigo, vem tirar uma fotografia comigo, que eu terei todo o gosto em trocar umas palavrinhas com vocês. Por isso, já sabem, vemo-nos no próximo vídeo, vemo-nos no próximo fim de semana e tchau! Nox.